pessoal, fala o Júlio, o Cris, vinha para a capoeira, futebol. E nós estamos aqui para mais um episódio desta vez. Eu estou aqui porque, malta, porque o vídeo hoje vai ser aqui, vá, meio que a minha rotina, mais um vlogzinho aí no canal. Malta, vocês estão a dar um feed incrível no vídeo da Gincana, estou bem contente com o vosso feed. O vídeo bateu 300 views, logo tipo no primeiro dia, foi tipo, uou, tipo, estamos quase com 900 subs, obrigado, vocês são meus, os melhores subs do mundo. Malta, entretanto, vim aqui ao retail, não sei se vocês sabem qual é o retail, é tipo uma cena cá aqui na minha zona, meio com um shopping, e viemos aqui à Decathlon, comprámos aqui uma destas máscaras, meu pai comprou ali umas boias daquelas, e comprámos também uns óculos com aquela ceninha para ficar. Meu pai deixou, acho que foi na quarta passada, umas calças para cozer, e acho que a senhora já deixou, já está pronto, portanto, vou agora lá buscar as calças e depois vamos para casa, né pai? Maltinha, entretanto, estamos aqui no chinês e vamos comprar estas boias aqui para a piscina. Que é isto? Bem, Maltinha, cheguei a casa e lá nos chinês comprei tipo esta boia aqui e vou abri-la. Ok, eu tenho ganho de fogo. Sabias, pai? A bomba. Opa. Seguirem, Maltinha. É muito grande, ok malta? Para ter uma noção, eu tenho 1,50 m e a boia estava, tipo, literalmente a boia estava uma coisa, portanto, eu acho que eu vou lá para fora e vou levar a bomba lá para fora e vou mexer, portanto, já yeah, malta, tchauzão. Malta, olhem como a minha piscina está gira, está lindíssima este dia de sol, top, top, top. E olha a quantidade de coisas, quer dizer, espera aí, esta bola não precisa estar aqui, não é bola? Tu és para jogar, está na piscina. Maltinha, temos aqui a prancha, mas esta prancha aqui é tipo para a praia, tipo de bodyboard. Temos aqui uma, duas, três, quatro, cinco coisas tipo para boiar, que isto aqui é top para aprender a nadar, não deixa tu ir ao fundo. Temos ali máscaras para mergulho, porque sim, malta, a minha piscina, quem já veio cá sabe, tipo amigos meus, isso, sabe que esta piscina aqui é muito funda e tipo não dá para abrir nos olhos, tipo ar do boi. Então, tipo, compramos aquela máscara que tem tipo a visão toda que nós vemos e compramos ali aqueles mega óculos com aquilo para respirarmos, ok, maltinha? Está muito top, bora malta! O meu pai está ali a acabar de encher aquela boia, já está quase, portanto, bora malta! Vou à piscina daqui a nada, acho que vou almoçar primeiro, deixa que ir. Como é que é, meus putos, maltinha? Entretanto, depois de encher as coisas, fui à piscina, não gravei para vocês. Ai, ai, eu já ia tragar. Malta, fui à piscina, não gravei para vocês. E depois fui almoçar. Entretanto, agora estou a fazer a digestão, ok? Porque acabei mesmo agora de almoçar. E vou agora à piscina. Agora não, daqui a nada. Para vocês vai ser tipo agora, tipo em 3 segundos. Mas para mim não, para mim vai demorar. Porque vou deixar a comida descer mais um bocadinho. E depois sim, vou aí dar grandes mergulhos. Mostrar para vocês debaixo de água, que eu sei que vocês amam fazer vídeos debaixo de água, maltinha. Malta, é isso. Malta, agora vou fazer uma troca com o meu pai. Vou lhe mandar para a água. Está para calor. Bora, vamos aqui. Maltinha. Cheio da aguinha. Skitty! Let's go, piscina, maltinha, bora lá.
o que mudou, o que passou, o que ficou. Toda a gente me pergunta agora quem eu sou. Toda a gente me pergunta, toda a gente me pergunta agora quem eu sou. Hoje eu vivo a minha vida no Mospi, Mospi. Ontem não chovia nada, mas agora pronto, chove git, chove git. Antes ela dava barra, mas agora diz que eu tô bonito, tô bonito. Toda a gente duvidava, mas agora só me rio. Hoje eu vivo a minha vida. Vamos lá, para vocês que gostaram deste vídeo, se vocês gostaram, não se esqueçam de deixar o vosso mega likezão, inscreverem-se no canal, compartilharem este vídeo nas vossas redes sociais, Martinha. É isso, até o próximo vídeo. Tchau. Bom. Dizias que eu não tinha motos, mas agora estou no modo chique. Agora se eu estou a assinar já não é de big. Água bebia do cano, agora é mão chique. Hoje em dia já sou pago até para um ad-lib. Já confundes a...